Bom dia a todos, Pesquisa Química vai estar apresentando agora, no PESA, a condição humana. A ideia é produzir uma reflexão crítica sobre a nossa contemporaneidade, a falta de opções que nós temos, na verdade, nós não produzimos opções, nos são ditadas, e é nesse sentido que a peça foi construída. Faz um resgate à idade antiga, Grécia, Roma, Platão na alegoria da caverna, pega a mitologia e aí caminha para o tempo presente, com a alegoria da caverna e uma crítica profunda ao culto do dinheiro, característico da nossa sociedade contemporânea. Bom, com vocês, T6 de Química, a condição do Neto.
das coisas. Das coisas que são enquanto são e das coisas que não são enquanto são. Eu percebo as coisas a partir da minha subjetividade. A realidade corresponde àquilo que percebo. Eu sou o nascido mais velho de todos os homens. Eu tenho orgulho de mim, velho. Minha beleza é incomensurável, só comparável a Deus. No dia de meu nascimento, o adivinho revelou que teria vida longa, desde que jamais olhasse meu próprio retrato. Eu, com a ajuda de pupilo, tenho todas as meninas aos meus pés, e percebo também o desejo dos meninos por mim. Só não tenho a mim mesmo. Estou não poder possuir que as próximas vezes. Certa vez, curiosidade, eu vou me abrir meu rosto refletido em um o amor tomou conta de mim. Eu me apaixonei. E não entendia por que não poderia ficar comigo mesmo. Deuses, por que não posso ter o meu amor correspondido? Onde seu corpo se encontrava, restou uma flor, Narciso. Como ousa desafiar aos deuses? Eu, Zeus, o maior de todos os deuses do Olimpo, o condeno a eternamente rolar uma rocha de mármore até o topo da montanha mais alta de toda Helade. Não só, toda vez que você chegar ao topo, a pedra, por meio de uma força arrebatadora, irá rolar de volta a montanha abaixo, invalidando completamente todo o seu duro trabalho. Prometeu! Não aprendeu com o destino que tracei para Sísifo? Como ousa roubar o fogo do Olimpo e dar aos homens? Com o fogo, os homens poderão criar moedas, poderão criar armas e finalmente torturar a natureza! Para o seu pecado não há perdão. Será acorrentado no alto de uma montanha. Todo dia o abutre virá comer seu fígado e toda noite você estará curado. Sua dor irá durar a eternidade. Assim você compreenderá as agruras do trabalho.
invejoso de Eros. Sente dificuldade em amar. Quando olha para o amor, sente-se traído por não ter essa experiência. Na maioria do tempo, sente-se traído. Outras vezes, percebe que é possível amar a morte. E se delicia com o sofrimento e a dor dos outros. Bloqueado, a raiva e o ódio são os alicerces de seu sadismo. Thank you.
produção de matérias-primas, de energia, de produtos. O lixo que se acumula, os resíduos, e cada vez mais hipotecam a chance de sobrevivência da Terra e das espécies que nela habitam. Mas, para que você tenha livre curso do capitalismo selvagem, é necessário produzir e reproduzir mais ainda.
liberdade de expressão, diferença de gênero, respeito à diversidade sexual. O muro cala e nós não queremos ser mais só um tijolo nesse mundo.